Good. わしが構って死ぜよ。 Save cenário, hein?
Pas poney. Olha a farofa. Ia farofar um CA ali se ele defendesse. Não é quem, né? Normal, né? É chore, é pulo, é chore ex, chore fraco. Só chore. Jogar mais safe agora. Ele sabe punir cannonball forte. Jogar um pouquinho mais safe. Eu não sei jogar isso aqui não, Bitten. Minha época desse joguinho aqui acabou já. Vou tomar um expand super ainda. Você quer apostar? Expand CA. Tomei. É pra lá, respeito, caralho. Farofada essa. You win.
É, só não leva se ele acertar o Shory, porque o super do Ken é com chute, né? Não é com soco. Se fosse tipo Ryu, já tinha levado já. Tens. Pô, o negócio tem doente, né? Sai soltando o Rory pra tudo até lado. Olha lá, olha lá, nossa senhora. É, ele sempre vai soltar um Rory depois de um Hadouken ali. Achei que ele ia subir no Shory agora. Nossa, tomei. Tomei. Na farofa. Errei o CA. F. Aí a farofa contou a mais, né? A mais farofa. A mais farofada. Eu devo estar jogando esse jogo muito errado. Eu devia estar apertando trocentos botão ao mesmo tempo. O cara cancelou.
Acho que nem compensa dar um F. Safe do safe. Safe do safe. Nossa, morri. Nossa, ele deu uma de grab. Que babaca. Round one. Fight.
Ui, pegou longe, hein? O negócio é jogar de Zangief mesmo, só ficar agarrando os caras só. Kag também é farofeiro? Kag sobe bastante no Shori também? God combo.
Eu não sei matchup contra Kai, acho que é um. Peguei pouquíssimos pra jogar contra. Overhead, né? Overhead, no. Morri. É. Salve, Alisson. Beleza, cara? Hoje um pouquinho de Street Fighter. Que combo! Que combo! Vários combos doidos. É foda que é. Até você aprender as matchups de todos os bonecos vai. Você não vai vir no. É. Tava na cara que você vai. Você vai subir no Shory. Até aprender as matchups e aprender punir e tal é um rolê meio demorado. Nossa, pegou. Tá, então soco médio corta, eu tomo overhead. Overhead e Shoryuken. Sem entender a matchup. Nossa, tomei um Hadouken na testa. Agora eu posso, porque, né? Shory, não rolou.
GG, né? GG. Nossa, não combou. Frente, demora pra cair na frente. Lembrar que isso aqui é antiaéreo. Isso aqui é meu antiaéreo. Usar esse aqui é meio jogo ganho, já. Aqui também, antiaéreo. Esse aqui é... Combando, né?
Não. Uma barra não. Balrog é tenso, hein? Nossa, como eu sofro, Balrog. Como sofro, Kanatiara. Pune, né? É. Nossa, meu reset. Meu reset e o stun. Chega, tio. Dois combinhos que... né? Eita, perigo, moço. Cuidado com isso aí. Tá perdendo os caras lixo. Tem live? Tem. Overhead gostoso que eu tomei. Abre a live aí, vou gankar você. Eu vou dar uma parada e depois no estádio mete de novo pra jogar. Quanto agarrão. F. Tá joia isso aí também? Tá beleza.
Essa matchup pra mim é muito difícil. Caralho, esse aqui é low? Nossa, tomei um trade. Perdi no X, era só defender. A matchup de Balrog, pra mim não sei jogar contra, não. Bom, eu vou dar uma pausa agora, eu já fiz uma hora de live um pouquinho. Vou pegar alguém pra gankar aí. Vamos ver aqui. Muita calma nessa hora. Talvez nem pegue ninguém pra gankar, não. Mas vamos ver quem. Quem está online jogando. Estamos só em três mesmo, né? São poucas pessoas. Duro que a galera com câmera é pouquíssimas, né? Que joga com câmera. Salve, então. Vai jogar na Routine mais tarde. Bom, vamos jogar na Routine mais tarde. Aí eu volto com a live aberta. Vamos jogar na Routine, sim. Eu vou fechar aqui pra bater aquele rango, né? E voltar fortalecido pro Routine. Só não dá gank em alguém aqui, vamos ver. Dessa vez eu vou gankar alguém que tá jogando CS aqui com poucos viewers. A gente tá em 5. É pouquinho, mas, né? Acho que a galera vai ficar feliz. Aqui, ó. Vamos nesse cara aqui. O cara tá sorteando uma AK Headline, ó. É a hora, hein? De ganhar uma AK Headline. Deixa eu ver aqui, ó. Opa, né? Essa aqui tá zoada, essa aqui, ó. F, né? Pega dois caras e morre. Pô, o que você vai fazer nível, viado?
você vai fazer? Ah, é, esse aí mesmo. Então eu vou gankar ele. Aí mais de noite eu volto aí pro Narutinho. E é nóis. Então vamos lá ganhar a headline na live dele lá.